Você desperta antes do sol. O ar é frio, denso e traz o cheiro metálico do ferro, do couro e da poeira úmida. Ao seu redor, o campo ainda dorme, coberto por uma neblina que parece respirar junto com os homens. Por um instante, tudo está quieto. Mas essa calma é mentira. A cidade prestes a despertar não tem muros, nem templos. Ela tem carne, ossos e ordens. É a legião de Roma. E hoje ela vai se mover. O primeiro som não é de voz humana, mas o galope abafado dos especuladores. Os olhos de César, os ouvidos da República. Eles partem antes da aurora, sem palavras, levando consigo o peso do desconhecido. Seu dever é ver antes dos outros, morrer se necessário, para que ninguém mais precise. A poeira que levantam será a primeira respiração da máquina. Lá atrás, dentro do acampamento, uma nota curta ecoa do cornu. É o sinal. Tendas tremem, mantos são puxados e o mundo desperta em ruído controlado. O que parecia repouso se revela engrenagem. Milhares de homens desmontam o que foi lar por uma única noite. Cordas, estacas, peles, ferramentas, tudo somado ao peso que cada um carregará. Ninguém reclama. A obediência é o idioma do amanhecer romano. Você observa um contubérnio. 8 homens em perfeita coreografia. Um enrola o couro da tenda, outro empilha estacas, outro afia o ferro do gládios. Um deles se ajoelha para calçar as sandálias reforçadas de pregos. O som seco do couro contra o metal é quase uma prece. Esses homens não conversam. Marchar exige silêncio, e silêncio exige força. O cheiro de fumaça surge dos últimos fogareiros apagados. As brasas são sufocadas com areia. Nenhum rastro deve permanecer. Roma avança como um predador que apaga as pegadas para não ser seguido. O vento traz consigo o murmúrio dos cavalos sendo preparados, dos bois ajustados aos carros de suprimentos. A impedimenta, o coração logístico, começa a pulsar. Você sente o peso das ordens antes mesmo de ouvi-las. O legatus reuniu os tribunos no centro do acampamento. Mapa, pergaminho, groma, rota. Nenhum passo será dado sem cálculo. O inimigo pode estar a 10 quilômetros ou a 10 passos, e em ambos os casos, Roma responderá com o mesmo frio método. A guerra aqui é geometria. Quando o primeiro clarão rompe o horizonte, as fileiras já estão formadas. O chão vibra, leve, com o som ritmado dos escudos ajustando posição. O signifer ergue o estandarte, o ouro de uma águia que reflete o sol nascente. Aquele brilho é mais que símbolo. É o ponto de convergência de 20.000 vontades. E você sente, algo maior que a soma dos homens desperta sob aquele signo. A marcha começa. Sem gritos, sem música, apenas o som cadenciado das sandálias batendo na terra. Centenas, depois milhares. O som da ordem em movimento. O vento corta o rosto e traz o gosto da poeira. A cada passo, a cidade invisível avança, não feita de pedra, mas de ritmo, disciplina e propósito. E, na dianteira, os batedores se movem como espectros. São estrangeiros, númidas, trácios, sírios. Falam línguas que Roma nunca tentou entender, mas sangram pelo mesmo império. A vanguarda é o limite entre a vida e a surpresa. Ela não marcha, fareja. Cada tronco, cada sombra, cada curva de estrada é um possível ataque. E ainda assim, ninguém hesita. Você olha para o horizonte e percebe o absurdo da escala. A coluna romana se estende até onde a visão falha. O primeiro homem já atravessa um rio. O último ainda desmonta a tenda. O exército é uma serpente viva, com cabeça, corpo e cauda. Cada parte depende da outra. Um erro, um atraso, um cavalo perdido. E a besta tropeça sobre si mesma, mas ela não tropeça. Nunca. Os números são quase blasfemos. 25.000 seres em movimento. Homens, mulas, cavalos, bois, escravos, ferreiros, cozinheiros. Um universo inteiro que caminha.
A estrada geme sob o peso. O vento mistura o cheiro do ferro com o do suor e da terra molhada. E você entende? Roma não anda. Ela arrasta o mundo atrás de si. As horas se dilatam. O sol já alto torna o metal insuportável e cada passo se torna penitência. As sombras dos elmos desenham fileiras sobre o solo como inscrições sagradas. A dor nas pernas é constante, o ombro lateja, o ar seco corta a garganta. Mas há uma estranha pureza nisso. Marchar é obedecer, obedecer é pertencer. Entre os soldados, há uma superstição antiga. Quem cai durante a marcha, se não puder levantar em 3 fôlegos, deve ser deixado. A disciplina é o que mantém a vida. Piedade aqui é desordem. Você vê um homem tropeçar, outro o ajuda por reflexo, mas o olhar do centurião é suficiente para que ele o solte. O corpo fica. A coluna segue. Mais adiante, os agrimensores, os engenheiros da terra, calculam o ponto exato onde o acampamento será erguido ao cair do dia. O sol, as sombras e o vento são seus instrumentos. Eles desenham no ar o esqueleto do que à noite será a cidade. Onde o inimigo vê barro, Roma já enxerga fortaleza. Os cornicines soam 2 notas curtas. É a ordem de ajustar o ritmo. O eco percorre as fileiras como onda. Não há confusão, apenas precisão. A voz humana desaparece, substituída por sinais e reflexos. O homem, no meio da marcha, não é mais indivíduo. É parte de algo que pensa por ele. Então, você percebe o paradoxo. Roma não apenas conquista, ela domestica o caos. Cada passo, cada carga, cada olhar faz parte de um ritual que transforma deserto em estrada, floresta em acampamento, lama em província. A legião não caminha sobre o mundo, ela o reescreve. À frente, o sol já desce, o ritmo diminui, o Legatus ergue a mão e o mar de ferro desacelera como se obedecesse a um só pensamento. A serpente romana para, mas o silêncio não é descanso, é prenúncio. Os homens se preparam para construir, não dormir. Você respira fundo. A poeira da marcha ainda arde na garganta. O horizonte está vermelho e o campo que agora os acolhe, amanhã será lembrado como nada mais que coordenada. Roma deixará nele a marca de sua geometria e seguirá. Porque para a cidade que caminha não existe destino, só avanço. O sol mergulha lentamente atrás das colinas e o ar muda de textura. O calor seco do dia cede lugar a um frio que corta pela armadura. O chão ainda pulsa do peso da marcha, mas o comando ecoa antes que o corpo entenda descanso. Construam. A ordem não é grito, é sentença. Em minutos, o campo vazio se transforma em uma oficina viva. Roma vai nascer de novo, aqui, sobre o nada. Você observa o movimento como se assistisse a um milagre técnico. Nenhum homem pergunta onde deve estar, porque cada um já traz a planta gravada na memória. Os engenheiros avançam com estacas e cordas, medindo ângulos, marcando coordenadas com precisão quase ritual. Eles seguem o sol, o vento e o relevo, como sacerdotes de um Deus invisível chamado eficiência. O primeiro som que rompe o silêncio é o ferro entrando na terra. Centenas de estacas cravadas em ritmo uniforme. Cada golpe marca um limite, uma fronteira invisível sendo traçada. Um quadrado perfeito começa a emergir no meio da planície, a geometria sagrada do império. Onde antes havia campo, agora há forma. E forma em Roma é poder. A vala surge logo em seguida. 2 metros de profundidade, 3 de largura. A terra removida é lançada para dentro, formando o valum, a muralha de proteção. O som das pás e enxadas mistura-se à respiração ofegante. Ninguém fala. Cada legionário cava o próprio abrigo como quem cava o próprio túmulo, mas sem medo. Eles sabem. Uma legião sem muro é um cadáver esperando enterrar-se. Quando as tochas são acesas, o acampamento parece uma constelação invertida.
Pontos de luz se espalham sobre o solo escuro e o ar cheira a madeira cortada e suor. O Praetorium, a tenda do comandante, ergue-se primeiro no centro geométrico do Novo Mundo. Ao redor dela, as vias principais são traçadas, a Via Praetoria e a Via Decumana, cruzando-se como eixos do destino. Você caminha entre as sombras e sente o terreno vibrar. Martelos, cordas, cascos, o som do bronze contra o aço. Cada setor se constrói em espiral. As tendas dos oficiais, depois as das coortes, depois as dos auxiliares. O padrão é absoluto. Até os deuses parecem respeitar a simetria de Roma. Mesmo a poeira se organiza. Na ala leste, ferreiros reacendem forjas portáteis. O fogo crepita, refletindo-se nas placas de metal amassadas durante a marcha. Espadas são reparadas, elmos reforçados, lanças afiadas. As faíscas riscam o ar como insetos dourados. A beleza na repetição, na função. O fogo é o mesmo que destrói e protege, o duplo rosto da guerra. Perto dali, cozinheiros improvisam fogareiros de pedra. Moem trigo, misturam água e vinagre, preparam o pus. A papa espessa que sustenta o império. O cheiro ácido do vinagre se mistura ao da gordura queimada. Você sente o estômago revirar, mas entende. O sabor de Roma é o da necessidade. Comer é sobreviver. Saborear é luxo de povos que ainda não foram conquistados. As mulas são soltas em filas ordenadas, o pelo fumegando no ar frio. Servos esfregam os flancos dos animais, trocam arreios, verificam as rodas das carroças. O impedimenta repousa no coração do acampamento, a arca viva do exército. Dentro dela, tudo o que Roma precisa para continuar existindo. Grãos, ferramentas, pergaminhos, vinho, sal, ferro. Sem esse coração, o corpo inteiro apodrece. Os oficiais caminham entre as fileiras, supervisionando cada gesto. O menor erro, uma tenda mal alinhada, uma estaca frouxa, pode custar vidas. E o erro em Roma é um crime moral. Você percebe o olhar frio dos centuriões, acostumados a ver o medo sem piedade. Eles não comandam pela voz, mas pela presença. Um olhar basta para lembrar que o castigo é sempre público. Quando o Valum termina, os portões são erguidos. Porta Praetoria voltada para o inimigo. Porta Decumana para a retaguarda. Porta Dextra e Porta Sinistra, laterais, guardadas por vigias armados. 4 bocas, uma cidade. A partir de agora, ninguém entra sem senha. Ninguém sai sem ordem. O campo que era espaço aberto virou fronteira. O vento sopra frio e traz um aroma novo. Sangue. Médicos montam o valetudinarium, a tenda dos feridos. No chão de terra batida, corpos são costurados sob lamparinas. Vinagre, mel, ferro quente. Gritos contidos entre dentes. A dor não é obstáculo, é lembrete. Você assiste um médico recitar em voz baixa, dolor docet. A dor ensina. A noite cai completamente e o acampamento pulsa como uma cidade viva. Das muralhas é possível ver a extensão perfeita do trabalho humano. Ruas perpendiculares, tochas alinhadas, sombras cruzando em sincronia. Parece uma metrópole miniatura, nascida da vontade de um povo que recusa o improviso. Roma não dorme, Roma calcula. Na tenda do comando, os legatos e os tribunos consultam mapas sob luz trêmula. Mensageiros entram e saem. Decisões são tomadas em murmúrios. Fora, a tropa canta baixo, quase um mantra sem melodia. Você sente o ritmo, o pulsar uniforme de milhares de vozes fundidas em uma só. É som de fé sem deuses, fé no próprio homem. O frio aumenta. Alguns homens aquecem as mãos nas tochas, outros dormem em silêncio, com o escudo apoiado sobre o peito e o gládio ao lado. As fileiras se transformam em blocos imóveis, sombras fundidas à terra. Há uma paz estranha nisso. A paz dos que sabem que a guerra é apenas intervalo entre marchas. Acima de tudo, o céu.
uma abóbada escura sem estrelas, cortada pela fumaça das forjas e o brilho distante de relâmpagos. O vento faz as lonas rangerem e o som lembra ossos se movendo. Você fecha os olhos por um instante e escuta o que talvez seja o verdadeiro coração da legião. A respiração coletiva de 20.000 homens sonhando o mesmo sonho, o de sobreviver ao amanhecer. E então o silêncio se quebra. Um único som, o do cornu, longo e grave, ecoa pelo acampamento. Não é alarme, é lembrança, o toque da vigília. A primeira guarda da noite começa, e com ela o pacto invisível entre o sono e a espada. Os que dormem confiam, os que vigiam pagam o preço. Você olha em volta uma última vez. O fogo das tochas desenha halos dourados nas faces endurecidas. O cheiro de óleo e ferro preenche o ar. A cidade de Roma respira. E amanhã, antes que o sol nasça, ela desaparecerá, desmontada, dobrada, empacotada sobre ombros humanos. Um império inteiro que cabe dentro de um passo. A noite passou como um animal de passos lentos. O vento sussurrou entre as tendas, trazendo o cheiro de couro molhado e cinza fria. No horizonte, o primeiro traço de luz rasga o céu e o cornu volta a soar. Longo, grave. É o chamado para o renascimento da máquina. Os homens se erguem sem palavra. Dormir para eles nunca foi descanso, foi ensaio. O chão está úmido, coberto de marcas de sandálias. Rastros de uma cidade que existiu por algumas horas e agora se prepara para desaparecer. As sombras se movem como lembranças, desmontando o que há pouco pareciam muralhas eternas. Estacas são arrancadas, valas soterradas, o fogo é apagado. O que foi fortaleza volta a ser campo. Roma nunca permanece, apenas passa. Você sente o peso da rotina como uma maré. Cada homem repete gestos aprendidos até o osso. Dobram tendas, enrolam mantos, ajustam as fivelas da lorica, verificam o fio das lâminas. Nenhuma palavra é desperdiçada. O silêncio é parte da doutrina. Na disciplina, há consolo. No hábito, há fé. Marchar é rezar com os pés. Os primeiros a sair são os batedores. De novo, os especuladores galopam para o desconhecido. A cada dia, a mesma sequência: explorar, medir, vigiar. A estrada muda, mas o dever é o mesmo. E você entende que para Roma, o tempo não é linha, é círculo. Cada marcha repete a anterior. Cada vitória contém a semente da próxima batalha. O império é uma liturgia de repetição. Enquanto o acampamento se desfaz, o legatus observa o nascer do sol sobre o campo vazio. O fogo da aurora reflete em seu elmo dourado, e por um instante parece que o próprio Deus Marte o contempla. Ele não sorri. Roma não se orgulha. Roma confere. E quando o último carro é carregado, o último animal atrelado, ele ergue a mão. A marcha recomeça. O som da partida é quase belo. O ritmo das sandálias batendo na terra, o ressoar distante do metal contra o couro, o ranger das rodas. É uma música sem melodia, mas cheia de intenção. Você percebe como cada homem, cada animal, cada som forma um acorde perfeito. O exército é uma sinfonia de obediência. O ar esquenta rápido. A poeira sobe, cobre rostos, mistura-se ao suor. O sol, agora implacável, brilha sobre milhares de elmos como sobre um mar de bronze. E no meio desse brilho há algo hipnótico. Você entende por que Roma parece eterna, porque repete seus gestos até que o próprio universo os aceite como naturais. Nas margens da estrada, aldeias inteiras se escondem. Os camponeses observam à distância, temendo ser vistos. Para eles, Roma é uma entidade, não um exército. Um corpo que se move, que come, que constrói, que dorme e que não morre. Um corpo com vontade própria. E talvez estejam certos, porque quem vê essa massa avançando, vê mais que homens, vê um propósito. As horas passam, o calor faz o metal ferver, os músculos queimam, os pés incham.
Alguns soldados caminham em transe, presos entre dor e automatismo. E, no entanto, ninguém para. Parar seria quebrar o feitiço, o elo invisível que transforma sofrimento em destino. Roma não vence por ter deuses ao lado, vence por agir como se fosse um. O cornicines toca 2 notas curtas, o sinal de pausa. O ritmo cessa. Os homens param em sincronia perfeita, como se um único coração comandasse seus corpos. O ar vibra com o eco metálico. Durante alguns minutos, o mundo parece suspenso entre 2 silêncios. A legião respira junta, depois recomeça. Não há conversa, há continuidade. Você olha para os rostos. Nenhum é heróico, todos são comuns. Há suor, cicatrizes, olhares vazios. A glória que os poetas cantarão mais tarde não está aqui. Aqui há poeira e calos. Há o cheiro da humanidade comprimida sob a armadura. Roma é feita de corpos exaustos sustentando ideias imortais. Ao meio-dia, o comando decide atravessar um vale estreito. O som dos cascos reverbera nas pedras. O vento traz o eco da própria legião, multiplicado. É como ouvir a voz de um fantasma gigantesco. Você sente a vertigem da escala, a consciência de fazer parte de algo tão grande que apaga o indivíduo. E nesse apagamento há alívio. O medo também cansa. De repente, uma trompa curta corta o ar. Mensageiro à frente, um obstáculo no caminho. O legatus ordena cautela. Os batedores retornam, trazendo notícias de um deslizamento adiante. A coluna desacelera. Ordens fluem em murmúrio. Nenhum caos. A máquina adapta-se, contorna, retoma o compasso. Nenhum deus poderia sonhar com tamanha precisão. A tarde se estende. O sol declina, o chão brilha em vermelho. A poeira suspensa parece sangue dissolvido no ar. Os soldados continuam, sombras alongadas sobre o caminho. A fadiga se confunde com transe. É como se o corpo marchasse sozinho e a alma apenas observasse de longe. Você se pergunta se esses homens ainda sentem, ou se o sentir foi substituído pelo dever. À distância, o brilho das lanças parece um campo de estrelas. Mas aqui, no nível da terra, é só calor e exaustão. Um legionário tropeça, outro o ampara. Nenhum agradecimento. A ajuda também é parte da estrutura. Até a compaixão foi disciplinada. O impedimento segue no centro, ladeado por cavalaria leve. O cheiro dos animais se mistura ao do vinho derramado nos barris. Um escravo cai, esmagado sob uma carroça. Ninguém para. Apenas um soldado faz o sinal da mão sobre o peito. Uma bênção breve. Em Roma, até o luto tem tempo marcado. Quando o sol finalmente se põe, a trompa soa de novo. O acampamento será erguido ali, onde o terreno é firme e o rio corre próximo. Os engenheiros já medem o ângulo do declive. A cidade de ferro nascerá mais uma vez, idêntica à anterior, idêntica à que virá depois. A eternidade de Roma está na repetição. Você vê as sombras se moverem, cada uma voltando ao seu posto, cada grupo recomeçando o ritual que encerra o dia. Cavar, erguer, alinhar, acender. A noite chegará, e com ela o mesmo silêncio de sempre. A ordem natural das coisas foi substituída por outra, a ordem de Roma. Dentro da tenda do comandante, os tribunos registram o trajeto do dia, as baixas, o consumo de ração, o estado dos animais. Nada escapa ao cálculo. Até o cansaço é mensurado. O império se constrói com números, mas se sustenta em crenças. E a maior delas é esta, que Roma não pode parar. Você sai da tenda, encara o acampamento recém-nascido. À distância, as tochas formam linhas, ângulos, perfeição. É difícil acreditar que tudo isso desaparecerá pela manhã. Mas talvez seja essa a lição. A glória não está em durar, está em refazer-se. O vento sopra de novo, trazendo o som do cornu distante. Um ciclo se fecha. Amanhã, os mesmos passos, os mesmos gestos, as mesmas dores. Mas em cada repetição há algo de sagrado.
Roma não teme o tempo porque aprendeu a imitá-lo. Marcha, destrói, reconstrói. E assim se torna infinita. Você sente o cheiro do óleo queimando nas lamparinas, o frio entrando pelos dedos. A cidade portátil dorme, mas até o sono é vigilante. Sentinelas caminham nas muralhas. O tessera muda de mão em mão, o código da noite, a promessa do amanhecer. Roma sonha em silêncio. Por um instante, você se pergunta se algum deles, entre os 20.000 que dormem, ainda pensa em casa, em um rosto, em uma voz, em um campo distante. Talvez não. Talvez Roma tenha substituído tudo. Quando se pertence a algo tão vasto, o eu deixa de fazer sentido. As tochas se apagam aos poucos. O acampamento respira no escuro. O som do vento mistura-se ao de preces em latim, ditas por alguns homens antes do sono. Roma a eterna est. Roma é eterna. A frase se repete até desaparecer no murmúrio coletivo. E então resta apenas o silêncio. Você fecha os olhos, imaginando o dia seguinte. A poeira, o ferro, o calor, a música das sandálias e das trompas. A cidade que anda, a cidade que nunca para. E entende que Roma não é apenas um império, é um estado de espírito, um pacto entre vontade e resistência. Um Deus criado por homens cansados demais para duvidar. O vento muda, a primeira estrela surge, a fumaça das forjas se dispersa, tudo parece em paz. Mas lá fora, em algum ponto do mapa, outro general traça a próxima rota. O ciclo continua, a cidade invisível já prepara o passo seguinte. E quando o cornu soar de novo, antes mesmo do nascer do sol, todos esses homens se erguerão sem hesitar. Repetirão o gesto, o fardo, a marcha. E mais uma vez, o mundo verá a cidade de Roma mover-se sobre pés humanos, carregando consigo o peso da eternidade. Você respira fundo, o ar cheira a ferro, a cinza e a fé. E percebe, Roma não é apenas lembrança. Ela está aqui agora, em tudo o que resiste, em tudo o que se disciplina, em tudo o que insiste em continuar. Porque enquanto houver alguém disposto a marchar mesmo cansado, a construir mesmo sob chuva, a obedecer mesmo sozinho, Roma ainda vive, não em pedra, em pulso, em fôlego, em vontade.